Aqui o programa Good Pernambuco, mais no evento do Innovation Meet. Esse ano é o Innovation Saúde. Está ao nosso lado aqui a Gemiro Moraes, da HX. A Gemiro, o que é que você acha desse evento do Innovation Meet, mais uma vez aqui no Sheraton do Pavia, agora falando sobre saúde? Muito bom, é uma inovação que o Innovation está trazendo para a gente, né? Mais um ano e agora com a área de saúde envolvida nessa rodada de negócios. É bem bacana e muito importante para a região, tanto para os clientes quanto para os patrocinadores. E a HX? Fale um pouco sobre ela. A HX nasceu em Fortaleza em 2010. Estamos aqui já no estado de Pernambuco, já tem 5 anos também. Então a gente vem trazendo para o estado todas as soluções com o nosso parceiro, nosso principal parceiro de negócio, que é a Dell Computadores, né? Então a gente vem trazendo inovação, novos produtos da Dell, tudo que a gente pode entregar aí para os nossos clientes. E qual é que vocês estão trazendo de novidade para esse evento? Esse ano a Dell está focando, a Dell recentemente adquiriu, né, o AMC, então a gente tem hoje uma gama muito grande de soluções. Então hoje a gente está trabalhando com hiperconvergência, soluções de hiperconvergência, para trazer esse tipo de inovação para os nossos clientes, consolidando infraestrutura, trazendo mais processamento, reduzindo o custo e no final o cliente é que ganha, né? Aqui no Innovation Meet, que está sendo Innovation sobre saúde, vamos conversar agora com Renan Hanush, que ele vai fazer uma palestra sobre o caminho para a singularidade. Renan, qual se trata esse assunto? É, bacana. Então, Pedro, o assunto singularidade vem da universidade chamada por esse nome, Singularity University. Ela é a maior universidade de inovação do mundo. Ela completou 10 anos do principal programa de inovação do mundo. E é um programa que ele visa criar empresários, empreendedores capazes de impactar positivamente a vida de 1 bilhão de pessoas. Então, quando você pensa em impactar a vida de 1 bilhão de pessoas, você tem que saber usar as tecnologias certas, você tem que entender de liderança, de gestão, de inovação, de disrupção, vários elementos importantes para você conseguir chegar a impactar a vida de 1 bilhão de pessoas. E aí, eu quis trazer foi, ao viver 3 meses imerso dentro da Singularity University, como é que eu poderia trazer para a região Nordeste, para esse belo evento, um pouco de tudo para desbloquear essa mesma funcionalidade, essa mesma metodologia, esse mesmo framework para as empresas aqui presentes serem protagonistas dessa inovação e não vítimas, porque a gente sabe que está acontecendo muito rápido. Então, a palestra foi muito sobre isso. Qual seria o caminho que você deveria escolher para chegar lá? E o que é que você sentiu das empresas hoje em relação a esse assunto? Eu sinto uma abertura muito maior do que antes, sabe? Acho que a maior parte das coisas as pessoas primeiro vão com medo. Aquele meio que Tomé, né? Brasileiro é meio Tomé. Tem que ver para quê, tocar para crer. Então tem que ter aqueles primeiros que vão adotando. Então aqui a gente começou a ter algumas pessoas que do ano passado para esse ano começaram a inovar, sentiram esse gostinho, gostaram, receberam muito holofote por isso, porque tiveram a coragem de fazer diferente. Então tá todo mundo querendo fazer isso. Então, ninguém mais quer sair de casa para fazer a mesma coisa, a mesma rotina, cansativa, meio que está naquele modo automático. Então, a beleza da inovação é que você se permite fazer algo que talvez ninguém nunca tenha feito. Isso é muito poderoso. Então, estou tendo uma abertura muito grande do pessoal e em todas as áreas. A beleza da tecnologia, eu gosto de brincar que tecnologia é como se fosse a nova administração, Pedro. Por quê? Porque ela é transversal. Então, qual é o futuro do direito? Eu não sei qual é exato, mas eu sei que tem a ver com tecnologia e direito. E da medicina? Tecnologia e direito. E medicina.
e da indústria, tecnologia e indústria. Então, quase todas as áreas, eu não consigo pensar em nenhuma que não tenha isso. Então, eles estão aqui buscando isso, fazer os relacionamentos certos para encontrar. E Renan Randuz está fazendo o que hoje? O que eu estou fazendo hoje? Eu acho que a gente dificilmente vai fazer uma coisa só na vida mais, né? A gente vai fazer várias coisas ao mesmo tempo. Mas eu tenho uma startup super bacana, usando uma tecnologia que eu acredito que é a maior tecnologia que existe hoje no mundo, chamada blockchain. O nome dela é Stape. E ela faz o seguinte, ela consegue identificar a música que está tocando ao redor do país inteiro e gera dados inteligentes para artistas, compositores, gravadoras, editoras, para que eles gerenciem a carreira deles cada vez melhor, entendam melhor sobre como é cobrado os direitos autorais dele. Isso é uma caixinha. Uma outra caixinha, eu, Dante Freitas, que também vai falar nesse evento, Murilo Gann, entre outros amigos, a gente está criando um programa de inovação acompanhada com as empresas. Então a gente escolheu algumas empresas para acompanhar durante um tempo maior, porque inovação, às vezes, como é uma coisa nova, a gente tem que dar a mão nos primeiros passos. Então a gente está fazendo isso com algumas empresas a dedo escolhidas e está fazendo isso também, lançando agora no final do ano, um programa para executivos. E a ideia é como é que a gente vira sócio deles durante um ano. E ele vai não só ser um cara que vai consumir o conteúdo, como é que ele vai criar, como é que ele vai montar uma startup e passar um ano trabalhando ela, usando o nosso network, o nosso conteúdo, conhecimento, vai ter uma fábrica de software para desenvolver sistema para eles dentro desse momento. E além disso, e aí nas coisas mais bacanas, a gente está trazendo a Singularity University para cá, esse programa que a gente fez lá na Dinamarca e na Califórnia. Então a gente está criando um centro de inovação aqui em Pernambuco, eu não posso dizer o lugar, mas vai ser um espaço de quase 5 mil metros quadrados, que vai estar rolando uma vibe muito massa de impacto social, transformação, inovação e educação. Acho que seriam esses três principais caminhos que eu estou seguindo. E quem quiser me encontrar, como é que faz? Ah, por favor, meu Instagram, Renan Randuz, ou meu LinkedIn, Renan HT. Agradeço pela sua entrevista e que tenha um bom evento aqui. Obrigado, você também, sucesso. Valeu, amigo. Agora, no programa da GUD Pernambuco, aqui no Innovation Meet, que está falando sobre Innovation Saúde, nós vamos conversar com Dante Freitas, que ele dá uma palestra sobre spa para inovação. Dante, fale sobre esse assunto. Na verdade, esse assunto foi inspirado, a gente percebeu na Singularity, junto com o Renan, nesses três meses que a gente passou junto lá, que você percebe que hoje tem muita informação, né? A gente às vezes sai angustiado depois de uma palestra sobre inovação, sobre o que está mudando, sobre digital twin, tecnologia, inteligência artificial, sobre machine learning, tudo isso. E a gente percebeu que em paralelo a isso corre uma outra corrente, né, sendo redundante, de quem está por trás de todo negócio é o ser humano, é a pessoa, é o empreendedor que está por trás. E para a gente começar a entender tudo o que está acontecendo e se conectar definitivamente com o que está acontecendo, a gente precisa fazer uma desintoxicação, ou seja, um desaprender de muita coisa, aprender a descartar muita coisa para começar a entender de fato o que está acontecendo. E aí, nessa pista, você começar a, digamos, a praticar a verdadeira inovação. Eu diria que é um caminho para a sua própria verdade, né? Porque você se questiona muito, você começa a perceber, pô, onde é que eu me enquadro nesse contexto? Como eu me enquadro nesse contexto? Como é que eu não me mantenho sempre? Porque aquele negócio, você vê tanta coisa, você fica totalmente com a sensação de estar desatualizado constantemente. Então, isso é um desafio. Eu sempre falo que a gente vive uma fábrica de desorientados, que é pessoas que fazem o que quer, que não quer e não sabem o que quer. Então, imagine como é que eu vou trabalhar com qualquer pessoa com uma base confusa dessas, entendeu? Então, assim, é como trabalhar isso, como eu consigo decantar esse processo e me conectar e, de fato, passar a fazer a verdadeira inovação que parte muito da pessoa que está por trás do business. Não é o business que vai inovar. Quem vai inovar, de fato, são justamente as pessoas que estão ali conectadas com um sentimento e um propósito comum, né? E aí partem para o jogo. E foi isso que aconteceu muito na Singularity. Em paralelo, toda essa tecnologia, toda essa ciência toda, a gente descobriu muito como empreendedor global, né? A gente tem 50 empreendedores globais, todos eles focados em resolver o problema de 1 bilhão de pessoas no mundo. Os problemas, a gente sabe que os problemas sociais, como pobreza, abrigo, doenças, eles não tem como a gente resolver sozinho. Então a gente tem que aprender definitivamente a, de fato, virar como ecossistema, funcionar como coletivo. A inteligência coletiva é maior do que a inteligência individual. Então, beleza, mas se a gente foi criado com uma sociedade meio que tirou a empatia da gente, a gente não se preocupa muito com o próximo. Então a gente precisa recuperar o processo de empatia, precisa entender como a gente funciona melhor em grupo e aí vem todo um back to basic. Então, o que a gente vai trabalhar nesse spa para inovação é uma volta para o básico, em meio a toda essa rebuscada tecnológica. É um pouco disso aí que a gente está trabalhando, entendeu, Pedro? E com as pessoas quiserem entrar em contato com você, como deve proceder, Dante? @FreitasDante
né, Instagram. Lá eu estou sempre colocando as novidades. Tem um LinkedIn também, Dante Freitas, mas o Instagram é onde eu normalmente costumo estar postando aí e trazendo as novidades para o pessoal ficar sabendo. Muito obrigado pela sua entrevista e que você tenha um bom evento aqui no Innovation Meet. Muito obrigado, Pedro. Valeu, valeu. Um abraço a você. Agora, aqui no Innovation Meet, vamos descontrair um pouco e vamos aqui com o Thiago, que é o mágico, Thiago Souza, conhecido aqui no estado de Pernambuco. Thiago, faça aí alguma mágica. Tudo bem, Pedro? Bom, essa mágica aqui é bem simples, pessoal. O pessoal me pergunta qual é a diferença entre mágica e ilusionismo, né, Pedro? Eu vou dizer pra você que depende do ponto de vista de cada um. Aqui a gente tem uma carta onde tem um buraco no meio, né? Isso aqui pode ser um buraco mágico, mas aí dependendo do seu ponto de vista, esse buraco, ele pode se tornar apenas uma ilusão. Beleza? Mas Thiago, me diga uma coisa, fale um pouco sobre o seu trabalho. Bom, meu trabalho eu comecei há mais de 10 anos, já que eu estou nessa área, né? Profissionalmente desde 2015, onde hoje eu vivo basicamente só de mágica. Show infantil, empresa, adulto, stand-up também. E quem quiser lhe encontrar, como é que pode fazer? Só me seguir lá no Instagram, Mágico Thiago Souza, Thiago com H, Souza com S, né? E também tem meu número, posso deixar meu número? Pode. É o 993688584. Pode pedir um orçamento lá, vai ser muito bem atendido, vai ser um prazer. Muito obrigado. Obrigado, tchau, tchau, pessoal.